Na sessão plenária da quarta-feira, o deputado Jacivaldo Isaías, do Republicanos, destacou sobre o projeto de lei de autoria do parlamentar, sancionado pelo governo do estado, que trata sobre o acolhimento psicológico a alunos e professores durante a volta às aulas. Entramos com um projeto de lei para o acolhimento socioemocional e psicológico, tanto aos discentes como aos docentes, tanto aos professores como também aos alunos nas escolas particulares. Porque foram muito tempo isolados, nós não sabemos qual vai ser a reação desses alunos ao voltar às aulas, a ter o convívio social com outros alunos e aos professores também, que estavam aí sem dar a aula e ninguém sabe como se encontra o emocional dessas pessoas, por perca de familiares, né, por perca de entes queridos, de amigos, durante essa pandemia no estado mais crítico que aconteceu. Daí então, as escolas vão, pela lei estadual, vão ter que ter um psicólogo para que possa atender alguma necessidade que haja na escola. E na tribuna, a deputada Tereza Brito, do PV, falou sobre a falta de medicamentos excepcionais de distribuição gratuita para pacientes no estado do Piauí. Continua a queixa, a falta de medicamentos na farmácia de dispensação, medicamentos para diabético, medicamentos para renais, para outras doenças. E aí o Ministério Público entrar com uma ação para buscar, obrigar a Secretaria Estadual de Saúde a fornecer esse medicamento que são importantes para a sobrevida dessas pessoas.